Eu estou lá há 5 anos na equipa de uma cidade de Irulense. Qual é o vosso escalão já agora, divisionário? É a 2ª Divisão Nacional, que agora passou a Campeonato de Promoção, que é a antiga 2ª Divisão Nacional. Já é uma equipa então com alguma experiência, digamos, desportiva, sim, e com algum gabarito, digamos. Sim, algum. Este ano fizeram um excelente campeonato, ficaram em 2º lugar no campeonato de promoção da 2ª Divisão Nacional, atrás do Académico lá de Viseu, que é a antiga equipa de escola, e fomos também, ficámos na equipa de futebol 7, também ficámos em 2º lugar, ficámos atrás do Clube da Albergaria e fomos à final da Taça de Distrital Futebol 7 também. Portanto, são as melhores provas, as melhores classificações que vocês tiveram até hoje? Neste momento, sim. É assim. Já jogaram com alguma equipa de renome a nível nacional? Para a Taça Portugal, digamos, estando na 2ª Divisão? Os Sandinenses, no ano passado, os Sandinenses e os Bolonenses, da Marinha Grande. Há quanto tempo é que estavas no futebol feminino? Entrei em 2010. 2010, portanto, é uma atleta já com 4 anos de atividade. Sim. Porquê o futebol, porquê que escolheram esta vertente do futebol? Porque é um desporto que eu sempre adorei, desde pequena. Já agora, qual é a tua equipa de referência e já agora jogador, não é? Benfica. E o jogador é o Cristianinho. O Cristianinho, não é? Como é que te chamas tu? Mónica, sim. Oh, Mónica, qual é a tua posição em campo? Central. Costumas a marcar golos também? No futebol 7, sim. No futebol 11, nem tanto. O que é que representa estes torneios para vocês? É uma maneira de convívio, de aprendermos certas coisas que em certos jogos não se aprendem. E é sobretudo o convívio, o fair play, isso. E a divulgação do futebol feminino que precisa, bem precisa da divulgação, não é? Sim, é muito mal divulgado em Portugal, o que eu acho muito mal, porque é uma coisa que tem muito futuro e há muitas boas atletas em Portugal. Sonhas um dia a representar a Seleção Nacional Feminina? Quem me dera, era o meu maior sonho. De qualquer maneira, há sempre aquela ambição, não é? Sim, claro. Tem que haver sempre um sonho e uma ambição. Tens de trabalhar muito, não é? Sim, claro. A Tisha, há quanto tempo é que pertences a esta equipa de futebol feminino? Eu, 2 anos, mas já joguei um ano antes. Consideras-te uma craque no futebol? Sim. Olha, se fizessem um convite para integrar uma equipa masculina, tinhas essa coragem? Teria. Tu costumas a ver alguns jogos masculinos, és capaz de ir, jogo melhor que aquele jogador, é isso? Sim, tenho a certeza disso. Qual é a tua posição em campo já agora? Defesa central livre, futebol 11. Portanto, evitar entrar golos, também marcas golos? A minha colega. Diga. Evitar entrar golos, não é? Sim, claro. Então digamos fazes a dupla com esta tua colega? Sim, sim, claro. Com a Mónica. Mais alguma coisa ao canal? Não, obrigado. Herói! É tudo por agora.